Não há nada a fumar, mas... Já foste. Oh, Cláudia, qual é a tua? Ah! Não te preocupes, eu não ponho lá de dentro. Um bocadinho só. Já estás a entrar a puta, só. Ora, preparem-se. É isso. Eu tinha logo que isto tinha que ser filmado. Se tens que ver o que é que vais fazer? Penso cor-de-rosa. Oxe! As coreografias! Então! Ai que romântico, nossa! Equilibrado, olha para eles ali coladinhos um ao outro.